comparando aqui o 906, Porsche 906, carro extremamente raro. Para quem nunca viu o Porsche GT, carreira GT, temos dois aqui, um grafite e um amarelo. Aqui temos um 959, um Ford Cobra FIA 289 FIA e um Boss 302 da Transam. Todos autênticos. Para entrar aqui tem que ser chassi numerado autêntico do jeito que foi fabricado. E aqui um box com os primeiros Fórmula 1. Esse ano vamos ter uma bateria só de Fórmula 1 vintage. O McLaren do James Hunt, o William Saudia do Alan Jones e o Shadow e o Paul Shadow. Aliás, não é um Shadow, desculpem, é uma Lola. Lola 322 do Mario Andretti. Protótipo de alumínio, lembra muito o De Tomaso de alumínio, De Tomaso F1, Porsche Carrera da IROC, International Race of Champions. Uma Lotus Climax. Lister, motor Jaguar, 6 cilindros com 3 Solex, 3 Solex 32. O carro é uma gracinha, menininho. Corre de carro, sem ajuda de ninguém. Esse é o espírito do americano. Se vira. Emanuel! Yes, sir! Para a garagem do Belotti Special, que carros são esses dois? Esses automóveis maravilhosos são os famosos Coupés Karmann E9. Em versão de competição, conhecidos como 3.0 CSL ou Batmóvel para os íntimos, que eles ganharam o apelido por causa daquele aerofólio traseiro, né? Foi apelidado logo que saiu, tem o aerofólio no teto que manda ar para aquela asa enorme atrás, né? Motor 6 cilindros 3.0 injetados. E é o primo da versão de rua, que é o CS e o CSI, né? Sim, senhor. É o top. Vários outros carros. E aqui em frente, três Mustangs da Transam. Dois Boss 302. 6970 da carroceria maior já. Lindo de pintura. E um 65 ali. E um quarto que eu não tinha visto, que está dentro da casinha. Visitas ao Alfa Romeo Clube da Califórnia, quando aparece Sir Derek Bell. Gentleman de uma 33 Stradale.
Inclusive, isso é o máximo. Assistência cliente esportiva. No Brasil, eles não dão assistência nem para os não esportivos, para os clientes, nem para os esportivos, nem não esportivos. Alfa Romeo GTV, Grupo 4 FIA, que é muito brava, todo ano corre aqui. E uma 300 SL. Linda, linda, linda. Verde água com estofamento verde escuro. É uma combinação aqui dos vintage, dos bem antigos, só que vai ser uma largada, e dos micro carros, todos mais ou menos saídos aqui. Nationals, número 20 aqui. Nationals, de 1911. Correndo ainda. Esse aqui, 1916, é um Auburn. 1916. E aqui, Packard. 1912. Tá? Esse ano, 2015, uma das categorias homenageadas é a fórmula, extinta Fórmula 5000. Precisava motores americanos, 5000 cilindradas, Chevrolet ou Ford, um chassi muito semelhante à Fórmula 1, de alumínio, geral feito na Inglaterra. Temos aqui vários exemplares e carros americanos. Aqui é um Talon. Chassis ingleses ou americanos com motores de produção.
injeção. Coloca de ferro, coloca várias, dezenas de formas. Freio grande, olha o tamanho da pinça.